Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Você chegou ao destino. Olá, comandante. Parabéns por entrar para a escalação do Horizon, mas esse é só o começo. De agora em diante, você vai compartilhar a experiência com todos os outros pilotos classificados. Vá para lá dar um oi, pois tudo pode ser feito com um comboio de até 6 pilotos. O que você realmente quer é uma pulseira de ouro, uma honra que só damos aos verdadeiros astros do festival. Pessoas como o Alex e a Rebecca, que são os melhores no que fazem. Agora, quem recebe a pulseira de ouro sou eu quem decide. E todos aqueles milhares de fãs barulhentos do Horizon. O que você está esperando?